Galera, enquanto eu tomo um cafezinho aqui, eu quero matar uma curiosidade, porque acho que hoje é um dos dias que esse estoque da PDK tá mais variável. Então eu quero saber de vocês. Vou postar no próximo Stories um overview aqui do estoque e eu quero ver qual carro desse estoque aqui, independente do valor, vocês escolheriam para colocar na garagem. Tem de tudo, cara, olha só. Vamos lá, galera. Um carro desse estoque para colocar na garagem, independente do valor. Mas tem que dizer por quê, tá? Vocês iam de Maserati Gran Turismo V8 aspirado, de SLS, outro V8 aspirado, talvez de Gallardo Spider, V10 também aspiradão. Pra galera que gosta de turbo, a gente tem 997 turbo aqui, GTR, que é V8 biturbo, assim como a GT atrás, nessa cor super especial Solar Beam Yellow. Pra galera dos conversíveis, a gente tem 3 Boxsters, sendo que esse aqui é um GTS, mais o 997 lá, Carreira 4S Manuka, Cayman aqui, mais um Cayman, Taycan, carro 100% elétrico. Voltamos para os aspirados na forma de um GTS Cabrio, geração 991.1, Porto Fino, V8 biturbo, ou talvez uma 570S Spider também, V8 biturbo. Responde aí qual desses carros vocês colocaria na garagem. Tem que dizer por quê, tá? Não é só dizer o carro. Quero que diga o carro e por que escolheria ele. Tem bastante opção, hein?